Olá, boa noite. Esses são os destaques do Redação TVE desta quinta-feira, 26 de outubro. Mostra Internacional de Ciência e Tecnologia reúne em Novo Hamburgo quase 800 projetos de estudantes de 15 países. Uma análise das mudanças na lei de cotas aprovadas esta semana pelo Senado. As pautas que devem ganhar prioridade com a nova gestão do Ministério Público do Trabalho no Estado. E em Cachoeira do Sul, a história do jovem casal de namorados que decidiu vender docinhos para financiar a própria festa de casamento. Espaço em que jovens pesquisadores mostram toda a criatividade e inovação para a solução de problemas. Encerra hoje a 38ª edição da Mostra Internacional de Ciência e Tecnologia em Novo Hamburgo. Realizado pela Fundação Liberato Salzano, o evento é a maior feira de iniciação científica da América Latina. Os melhores trabalhos vão ser premiados amanhã no Teatro da Fevale. Neste ano, projetos de robótica e com uso de inteligência artificial foram os destaques. A nossa reportagem foi até lá para conferir os estandes neste último dia de Mostra Tech. É ciência na veia. Os robozinhos do professor Alex, que não só se movimentam, mas exprimem emoções, estão na entrada das arenas da robótica. Aliás, muita gente conferindo as equipes de diferentes escolas nas competições com os robôs. Já no segundo piso dos pavilhões da FENAC, a Mostra Tech das Pesquisas. E neste ano, a Fundação Liberato Salzano Vieira da Cunha teve co-realizador e parcerias que universalizaram a participação. Graças ao investimento do SEBRAE e também de outras instituições, a gente pôde dar isenção aos projetos de escolas públicas. Ou seja, quem está aqui expondo o seu projeto, a sua ideia, e é oriundo de escola pública, não precisou pagar inscrição. E também conseguimos, então, dar uma isenção de 50% para os estudantes de escolas privadas. Foram 785 projetos de estudantes de 15 países. E começando desde cedo, a Mostra Tech Júnior teve um espaço também para a educação infantil, dos 3 aos 6 anos. Os alunos da Escola Municipal José Bonifácio de Novo Hamburgo literalmente chegaram no embalo do trem das estações. Começou depois que a professora colocou uma música pra gente escutar. E a gente fez a maquete, que foi todo mundo que fez. Eu achei mais interessante tudo, foi tudo muito legal. E de certa forma é legal que de um lado do planeta é uma estação e de outro... É outra estação. Quando o Brasil é verão, está muito quente, enquanto lá nos Estados Unidos está nevando. E muitos trabalhos nascem das experiências e perguntas sobre o mundo em que os estudantes vivem. Os alunos de Morro Reuter, da Escola Estadual João Wagner, resolveram dar destino às aparas do apontador de lápis e procuraram uma empresa parceira para assim fabricar réguas, reduzindo o consumo de plástico. A gente pensou, né, que a gente então usa tantas aparas de lápis, né? Aí a gente descobriu, né, que o destino final deles é o aterro sanitário. A gente vai tirar o lixo do aterro sanitário. A gente vai tirar, porque a pare de lápis vai para o lixo do aterro sanitário. A gente vai tirar o lixo do aterro sanitário e vai levar para alguma coisa que a gente usa. Economiza, porque a gente tira o plástico e bota um pouco de aparelho de lápis, por isso que economiza bastante. O Pedro Manuel, que é de Mossoró, no Rio Grande do Norte, criou algo que todo jovem gosta, um game. Só que neste, a personagem que pula e atira usa cadeira de rodas. É um jogo que ensina muito. Tem várias situações. A situação do bullying na escola, também tem a situação de que algumas pessoas acabam estacionando em vagas deficientes sem serem deficientes e por aí vai. E para fazer isso, ela usa o quê? Qual é a arma dela? É a Lei Brasileira de Inclusão. O grande objetivo do jogo é conscientizar as pessoas e de você, e do jogo em si, de você como personagem, jogador, é tirar todos os bullying do mundo e tornar o mundo mais acessível. Pedro, é muito bonito porque é uma história inspirada na tua mãe. Sim, exatamente. Eu achei necessário porque muitas vezes ela reclama comigo, então foi por isso que eu decidi fazer o projeto. É mais um exemplo da ciência para a inclusão.
O Rodrigo está no último ano de eletrônica na Fundação Liberato. Ele criou uma rede neural com inteligência artificial para traduzir em palavras a linguagem brasileira de sinais a partir de um vídeo, começando com uma tecnologia já existente. Para detecção em imagens, a gente precisa utilizar várias imagens em vários contextos diferentes para poder entender o que está acontecendo. Nesse caso, a parte da inteligência artificial que detecta os objetos numa imagem já foi feita. Então, isso facilita muito na parte de treinamento dela. Esses dados são pré-processados, enviados para ela, e ela usa eles para poder determinar. Ah, eu tenho 80% de certeza, por exemplo, de que o sinal feito foi oi. Nesse caso, com esses 80% ou mais de certeza, ele vai apresentar o sinal feito foi oi. Ou, ah, o sinal feito foi usar, o sinal feito foi obrigado. Que legal, né? Soluções muito criativas. E a gente segue falando de educação, só que agora o assunto é a mudança na lei de cotas. O Senado aprovou esta semana uma proposta que reduz a renda máxima para estudantes cotistas, inclui quilombolas também na reserva de vagas e prevê políticas de inclusão após a graduação. Agora o projeto segue para a sanção presidencial. Para falar sobre a importância da lei de cotas e também avaliar o impacto da sua revisão, nós conversamos com o professor Alain Alves Brito, ao vivo, ele que é coordenador do Núcleo de Estudos Africanos, Afro-Brasileiros e Indígenas da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Professor Alain, gostaria de começar lhe perguntando se essa revisão era mesmo necessária e como você avalia as mudanças aprovadas pelo Senado. Boa noite. Boa noite a todas as pessoas que estão nos ouvindo. Sim, havia uma previsão de revisão da lei de cotas aprovada em 2012, né, para 2022. Então, essa revisão ela acontece agora. É sempre importante, né, esses processos de avaliação e reavaliação, mesmo porque as dinâmicas do racismo no Brasil são multidimensionais. Então, eu acho importante que haja esse momento de reflexão, de encontro, de sinergia entre diferentes vozes. Obviamente que não pelo cancelamento das cotas, mas sim pela necessidade de reflexão, de ampliação, né, de atingir outras populações e de permanência das cotas, entendendo a função delas, né, no combate ao racismo que nos estrutura no dia a dia, em todas as suas facetas subjetivas, estruturais, institucionais, epistêmicas, culturais, ambientais. Então, eu vejo assim, como um momento importante também como uma proposta de educação da sociedade brasileira, onde a gente discute a questão das cotas, do racismo, da importância das ações afirmativas. E você acredita que foi acertada a decisão de reduzir essa renda máxima, né? Que antes era de um salário mínimo e meio, agora um salário mínimo para que a renda familiar, né? A renda per capita familiar, para que o estudante tenha direito às cotas? Sim, o racismo no Brasil, ele se intersecciona. A questão de raça no Brasil, ela não pode ser vista de um jeito isolado. Há uma intersecção de raça com classe, com origem geográfica, com gênero e com outros marcadores sociais da diferença. Quando se há uma diminuição desse salário, dessa renda mínima, a gente está ampliando a possibilidade de incluir mais pessoas, sobretudo as pessoas pretas. As pessoas negras, que são pretas e pardas, né? Então, essas pessoas pretas, as estatísticas, os estudos nos dizem isso, elas são as mais pobres. Entre os mais pobres do Brasil, as pessoas negras. Então, eu acho que essa redução é também no sentido de ampliar a possibilidade de intersecção entre raça e classe, e, obviamente, tentando incluir mais pessoas para essa ação afirmativa, para garantir que ela chegue a quem de direito. E agora os quilombolas também foram incluídos. Qual é o percentual aí que eles, mínimo que eles têm que atingir? Depende da região em que a pessoa fica, né? As pessoas quilombolas, essa também eu diria que é uma conquista muito especial nessa revisão, porque antes nós tínhamos essa divisão de renda mínima e PPI, pessoas pretas, pardas, indígenas. E as pessoas quilombolas, como também nós acompanhamos mais recentemente, elas foram contadas no censo brasileiro pela primeira vez em 2022. Então, isso significa que nós estamos também reconhecendo, por meio de ações afirmativas, que essas pessoas quilombolas são sujeitas e sujeitos de direitos. Nós temos, a partir desses dados oficializados do IBGE, pelo menos 1,5 milhão de pessoas quilombolas
Né? Então, assim, é uma fração muito importante de pessoas que enfrentam, historicamente, processos muito particulares. Então, eu também vejo com assim, um acerto, né? Um ganho, como parte, obviamente, das lutas dos movimentos sociais quilombolas para a inclusão dessas pessoas no projeto de ação afirmativa. E aí a cota mínima para a população quilombola vai depender do percentual apurado pelo IBGE em cada região, né? Aproveitar também, professor Alan, para que você comente um pouquinho das políticas definidas para depois da faculdade, né? Que tipo de incentivo surgiu agora? Olha, as ações afirmativas nas universidades, eu tenho articulado muito isso com outros colegas na UFRGS e também a partir da ABPN, Associação Brasileira de Pesquisadores Negros, um dos nossos grandes tensionamentos não é somente garantir o acesso dos estudantes negros, indígenas, quilombolas, particularmente às universidades, mas também a permanência desses estudantes nas universidades, a chegada e a permanência dessas e desses estudantes nos sistemas de pós-graduação e, obviamente, também pensando cotas para os concursos públicos, porque nós precisamos de mais e mais professoras e professores, cientistas, pesquisadores, engenheiras, em todas as áreas do conhecimento, quilombolas, indígenas, pessoas negras. Então, é um passo muito importante para a gente garantir a desarticulação dessas estruturas racistas em todos os níveis dessa carreira acadêmica, né, que é tão importante para nós no Brasil. Para encerrar, gostaria que você fizesse um balanço aí dos principais desafios e conquistas desses 11 anos, né, de lei de cotas que agora estabelece 50% dos alunos tem que vir de escola pública, com esse recorte racial também, indígenas, quilombolas incluídos. Quais os principais avanços e desafios no momento? Entre os avanços, certamente, a chegada dessas pessoas. Né? O processo de educação no Brasil, em todos os níveis, sempre foi um processo de exclusão, onde essas pessoas foram retiradas desse lugar. Nós temos hoje, majoritariamente, nas universidades, como professoras e como professores, pessoas brancas. Então, as ações afirmativas, elas são importantes nesse sentido. Hoje, nós temos uma diversidade muito maior do que tínhamos 10 anos atrás, né? quando as cotas começaram. Então, acho que esse é um avanço importante. Eu acho que como desafio para nós é exatamente garantirmos que esses estudantes não somente chegam, mas que estejam, que fiquem, que permaneçam, que terminem as suas trajetórias profissionais e que voltem para as várias estruturas de poder com suas epistemes, com as suas habilidades, com as suas perspectivas de mundo, com as suas outras cosmologias, para que, de fato, a gente possa construir um país democrático, porque a democracia, sem a questão, né, da desarticulação do racismo, ela não existe no Brasil. Tá certo. Muito obrigada pela sua entrevista aqui ao vivo no Redação TVE. Falamos com o professor Alan Alves Brito, coordenador do Núcleo de Estudos Africanos, Afro-Brasileiros e Indígenas da UFRGS. Uma boa noite. Boa noite. Até a próxima. E agora a gente conta a história de um jovem casal de namorados que decidiu transformar um sonho em realidade. Eles arregaçaram as mangas e, com muito trabalho, estão juntando dinheiro para financiar a própria festa de casamento. A reportagem é da nossa parceira na região central do estado, a TV Cachoeira. Esse é o Vinícius. Ele tem 20 anos de idade, é militar e é muito tímido. Essa é a Joana, tem 18 anos, faz faculdade de serviço social, é doceira e muito extrovertida e falante. Ele conta que, há 6 anos, foi na igreja que a Joana frequenta acompanhar um amigo. Conheceu ela, se encantou. Seguiu indo na igreja, participando de atividades, insistiu a aproximação muitas vezes, levou vários nãos. Ela admite que direcionou um olhar diferente sobre ele, vendo-o cuidando e orientando outros jovens em um projeto da igreja. A partir daí, se aproximaram, oraram juntos, pediram orientação para os líderes da congregação e decidiram por uma vida em comum. No dia 15 de janeiro deste ano, de 2023, o Vinícius e a Joana oficializaram o namoro. Só que eles assumiram este namoro a partir de propósitos de vida que eles traçaram juntos. E um dos principais propósitos, Joana, é... casamento. Vinícius, de pleno acordo? Casamento, sim.
Para casar, dia 13 de abril de 2024, eles calculam um investimento em torno de R$7 mil. Sonham com um salão decorado, recepção e buffet para 100 convidados. E é claro que ele de terno e ela com um vestido de noiva. O importante de tudo isso, dessa história, é que, afora o projeto, ou melhor, compondo o projeto de casamento desses dois aqui, está também muito trabalho. E um desses trabalhos principais é a confecção de doces. Uma linha de produção que a gente mostra para vocês a partir de agora. Vamos para a cozinha? Bora! Os segredinhos da confecção dos docinhos da Joana e do Vinícius têm antecedentes. A mãe da Joana trabalhava para uma doceira. A Joana foi, ano passado, ajudar a mãe dela no Natal e na Páscoa. E a partir daí aprendeu a fazer doces que agora ela utiliza para confeccionar os docinhos que vão viabilizar o casamento dos dois. Juntos, eles produzem cada unidade de forma artesanal e caprichada. E olha o segredinho que a Joana nos revela. E tem que molhar a mão de novo. Detalhe, pessoal. Habitualmente você faz docinho umedecendo a mão, untando a mão com margarina, né? É com água. Com água, que não altera o sabor do brigadeiro, né? Porque a margarina, ela deixa aquele gostinho mais salgadinho, dá um gosto diferente, deixa mais oleoso também, né? Olha só, docinho fit, além do mais, né? Bela dica. A caixinha, com 4 unidades de diferentes docinhos, é finalizada com um laço e uma tag de agradecimento a cada cliente, onde está escrito: "Você faz parte da nossa história". Cada caixa é vendida por R$ 10. Eles vendem pela rede social dela, por telefone, em escolas e também no centro da cidade. Tudo o que arrecadam é para o casamento, um dos primeiros grandes passos do projeto de vida que eles escolheram. O que que representa o casamento para ti, Vinícius? Casamento para mim significa para sempre ser único, né? Eu e ela junto, único, um crescimento também em querer planejar e não só ser tipo ter uma esposa, mas sim uma companheira, uma amiga nos momentos de tanto bom também quanto ruim, mas casar assim, ter uma vida única, sabe? Não ser dois, mas ser um só. E para ti, Joana, o que que representa casamento? Casamento para mim é união, cumplicidade. Hoje em dia a gente não vê as pessoas acreditando no casamento, talvez nem por ter acontecido na sua própria vida, mas sim ver as outras pessoas falando e acaba não acreditando, né? Mas casamento para nós é união, cumplicidade, parceria e crescimento, né, amor? Depois dessa pitada de romance, a gente muda um pouquinho de assunto para falar sobre as atividades do Ministério Público do Trabalho, que aqui no Rio Grande do Sul ganhou nova gestão esta semana. Como procuradora-chefe, assumiu a doutora Denise Maria Schellenberger Fernandes, com quem a gente conversa agora ao vivo. Procuradora, gostaria de começar lhe pedindo para explicar, afinal de contas, qual é o papel do Ministério Público do Trabalho. Boa noite. Boa noite. Sim. Eu assumi agora, no mês de outubro, né, após a eleição pelos meus pares, para o biênio 2023-2025. Eu tenho 27 anos de Ministério Público do Trabalho e sou procuradora regional. Então, o Ministério Público, ele atua na defesa dos direitos fundamentais dos trabalhadores. E quando a gente fala em direitos fundamentais dos trabalhadores, a gente está falando aqui dos direitos fundamentais coletivos e difusos. As pessoas confundem as coisas. Os direitos coletivos são os direitos de uma coletividade determinada. Assim, é um grupo de pessoas determinado. Os direitos difusos são das pessoas indeterminadas, ou seja, você não trabalha numa empresa, mas pode vir a atuar nesta empresa. Então, o Ministério Público defende os direitos coletivos e difusos das pessoas. E também outros casos, como pessoas indígenas, pessoas incapazes, PCDs, né?
Aqui no Rio Grande do Sul, nós temos uma estrutura capilarizada. Assim, nós temos a sede, que atende o primeiro grau, as denúncias de primeiro grau, a atuação em primeiro grau de jurisdição, junto à Justiça do Trabalho, o segundo grau, no Tribunal Regional do Trabalho, da 4ª Região, e temos as Procuradorias dos Trabalhos no município. São oito. Procuradora. Passo Fundo, só um pouquinho. Certo. Pelotas, Santa Cruz, Santa Maria, Santo Ângelo e Uruguaiana. Eu iria perguntar na prática, né? Quais são os direitos que vocês asseguram? Pode trazer alguns exemplos que conversem mais com a realidade de quem está nos assistindo? Pois bem, nós temos coordenadorias nacionais, oito coordenadorias nacionais, tá? Que versam sobre vários temas. E dessas coordenadorias nacionais, nós temos aqui coordenadorias regionais. Então, no Rio Grande do Sul, nós temos a CONAFRET, que trata das fraudes na relação de trabalho, a Coordenadoria da Liberdade Sindical, a Cor de Infância, a Cor de Igualdade, a CONAP, que trata da administração pública, a CONATPA, que trata do trabalho nos portos, a CODEMAT, que trata da saúde e do meio ambiente de trabalho, e a CONAET, que trata do trabalho escravo. Então, eu fiz essas distinções para pontuar alguns casos que são de maior interesse da população. Uma das coisas que nós vamos enfrentar agora, no ano de 2024, são os casos de assédio eleitoral, porque vem eleições municipais aí e nós estamos muito atentos para evitar o que ocorreu nas últimas eleições gerais, né? Como foi amplamente noticiado. Também teve um expressivo aumento nos casos de denúncia de trabalho escravo. Aumentou muito o número de trabalhadores resgatados. Sim. Vocês trabalham... Perdão, eu ia lhe perguntar se trabalham muito a partir de denúncias, né, nos casos de trabalho escravo, com certeza, mas desde casos mais simples até como assédio moral, os trabalhadores podem entrar em contato com o Ministério Público do Trabalho? Sim, nós trabalhamos muito em casos de assédio moral e assédio sexual, tá? Que as denúncias têm crescido, assim, muito, mas... Ainda assim, há uma subnotificação, porque, em geral, o empregado ele tem medo de perder o emprego. Então, ele só chega a denunciar, muitas vezes, depois de demitido. Mas as pessoas elas podem entrar em contato com a gente através do site da Procuradoria. É www.prt4.mpt.mp.br. Diz que SEM também é um canal para denúncias, certo? Sim, sim. E podem também fazer denúncias pelo Disque 100. Perfeito. Porque, em geral, a gente atua a partir de notícias, notícias da própria imprensa. A gente ouve, a imprensa encontrou um trabalhador em condições de escravidão. Então, se abre uma notícia de fato que pode acarretar um inquérito, né? Uma investigação. Certo. Né? E também nós trabalhamos a partir de denúncias. Essas denúncias podem ser, inclusive, anônimas. Importante destacar, para que ninguém fique amedrontado, né? Esse receio, inclusive, de perder o seu emprego em alguns casos. Procuradora, muito obrigada pela sua entrevista aqui para o Redação TVL. Desejamos sucesso à frente dessa nova gestão. Obrigada. Procuradora-chefe do Ministério Público do Trabalho, que recém assumiu, a doutora Denise Fernandes. Obrigada pela entrevista. Obrigada. Boa noite. E mesmo com a trégua na chuva, nos últimos dias, mais de 5 mil pessoas seguem desabrigadas ou desalojadas na fronteira oeste por conta da cheia histórica do Rio Uruguai. A cota de inundação já está mais de 4 metros acima do nível normal em alguns municípios.
Em Itaqui, casas tiveram que ser arrastadas por tratores para sair das zonas de risco. O nível do rio alcançou a marca de 12 metros e 43 centímetros, acima da cota de inundação, que é de 8 metros e 30 centímetros. Mais de 1.000 pessoas foram atingidas. Já em Uruguaiana, a Defesa Civil confirmou que a cidade enfrenta a segunda maior enchente da história. Cerca de 4 mil famílias foram afetadas. E o rio Uruguai continua subindo em razão do fluxo de águas vindo do Alto Uruguai e do centro do estado. E para aquela região, a notícia não é boa, porque a chuva deve voltar ao estado a partir desta sexta-feira com risco de temporais. Vamos conferir agora na previsão do tempo. Ao longo do dia, a atuação de um sistema de baixa pressão atmosférica e o fluxo de umidade da Amazônia reforçam a instabilidade em toda a metade norte do estado. Os volumes de chuva ultrapassam 60 milímetros em alguns pontos do noroeste gaúcho, onde há risco de temporais isolados. Pancadas de chuva também podem ocorrer na campanha e em municípios do centro-sul. Já as temperaturas seguem amenas na maior parte do estado, mas as máximas chegam perto dos 30 graus na região das Missões, na fronteira com o Uruguai e na divisa com Santa Catarina. Em Porto Alegre, uma sexta-feira nublada com alguns períodos de sol e variação térmica de 14 a 25 graus. Entre 15 e 27 graus em Frederico Westphalen. E em Santa Cruz do Sul, os termômetros vão dos 11 para os 26 graus. E depois de uma tarde ensolarada em Porto Alegre, a noite de quinta-feira começa com céu limpo. Neste momento, no alto do Morro Santa Teresa, temperatura em leve declínio, na casa dos 20 graus. Agora, vamos de esporte. Ontem à noite foram realizados os jogos de ida das semifinais da Copa RS, promovida pela Federação Gaúcha de Futebol de Salão. Jogando fora de casa e com lotação máxima do ginásio Aureliano de Figueiredo Pinto, em Santiago, o Atlântico saiu vitorioso no primeiro jogo das semifinais. O time de Erechim iniciou a partida pressionando, mas foram os donos da casa que abriram o placar na primeira etapa. Numa roubada de bola, Rani aproveitou e mandou para o fundo da rede. A virada do Galo aconteceu no segundo tempo. No início da etapa final, Chape empatou. E nos minutos finais, Cauê recebeu e mandou uma pancada, decretando a vitória do Galo, 2-1. O Atlântico joga por um empate na partida de volta em Erechim. O outro jogo da noite foi entre Esco Cerceza e ACBF. Mais um ginásio lotado nesta quarta-feira, só que desta vez em Carazinho. As duas equipes começaram se estudando muito, mas aos 4 minutos do primeiro tempo, uma roubada de bola, Salá, em chute forte fora da área, marcou o único gol da partida. 1-0 para a Iesco Cerceza. A volta acontece no dia 8 de novembro em Carlos Barbosa. A Laranja precisa vencer e a Iesco joga por empate.